Apresentando os pets da família, seu Oreo, meu gatinho, frajolinha, lindo e maravilhoso. Essa é a Margot, a caçulinha, minha chocolatuda linda. E esse é o Mike, o nosso mais velho. E essa é a bagunça que eles fazem diariamente e que eu fico doida pra manter a casa limpa. Esse aqui é meu novo parceiro. Esse aspirador vertical, super potente, com 2.000 watts de potência. Olha, ele promete limpar tudo. Vambora ver? Eu começo limpando aqui a sala e mostro pra vocês o barulho dele, porque ele faz um barulho bem significativo. Escuta aí. E essa aí é a sujeira que ele retirou da minha sala, apenas com uma passada. Eu mostro pra vocês como ele é grandinho, é mais pesado do que os convencionais, mas realmente ele limpa muito bem os pelos daqui. Olha aí o resultado final. E me conta aqui, menina, se vocês já tinham visto esse aspirador,